Pessoal, Soprano Condor que está disponível para venda, lindo demais, regulado e revisado pelo Kleber Luthier. Anos 90, Kleber, sax é top, não é? Top demais, super afinado. Vamos ouvir a afinação do som. Toca aí, está disponível, galera. Quem chegar, que leva. Na casa de meu pai, ó, na casa do papai. Vai. Disponível, contato na descrição. Quem chegar primeiro leva. Soprano inteiriço na estética do Mark VI, né, Kleber? Amém. Mesa muito da mão top. Esquerda, ó, igual do Mark VI, Três Maria em pingo, né? É, o grave em linha, igual do Mark VI, idêntico, e tá aí, disponível. Quem chegar leva, galera. Valeu!